Filho! Filho! Essa. Ei! Essa Dinda é doida, filho! Ai, Tamílio, vai virar a caixa! Ai, meu Deus! Que mal, Tamílio, vai virar essa caixa, Tamílio, de cabeça! Inocente, Tamílio, a caixa vai virar! Ei! Mãe, ela pinta comigo, mãe! Tadinho! Ei! Heitor! Oh, meu filho! Ai, Tamílio, vai virar! Tamílio, essa caixa vira, Tamílio! Feliz Dia dos Namorados para todos vocês! Gente, para nós, né? Para nós que... Depois que casa, às vezes a gente, né, acha que não tem mais namorado, não precisa mais, precisa mais fazer carinho, não precisa mais deixar um bilhetinho, não precisa mais dar uma florzinha, não precisa mais tratar bem o namorado, a namorada, a esposa, o esposo. Então, assim, gente, o dia do namorado tem que ser todo dia, né? Não adianta a gente esperar uma data só especial pra fazer essas coisas, né? E aqui é... Já tem alguém querendo futucar o fogão. Ei, pra cá. Eu deixo, gente, tô deixando esse botijão aqui, ó. Tá vendo? Esse botijão de gás. Nem sei se deu pra vocês verem que eu tô com a câmera frontal. Eu tô deixando ele aqui da frente pra seu Heitor não passar. Sabe o que o Heitor tá fazendo? Tá puxando, impulsionando o corpo. Tipo assim, puxando o botijão de gás. Menina, ontem quase que virou o andador. Mas voltando no dia dos namorados, como é que vocês estão aí? Tá juntinho? Gente, eu tô sem o meu boy, né? Eu tô sem meu amor hoje de dia, né? Porque meu amor está trabalhando, graças a Deus, né, gente? Não vamos reclamar, não. Deixa o meu amor trabalhar. Mas sábado a gente comemora, em nome de Jesus, à noite. Tá bom, meninas? E é isso. Vou tentar gravar um videozinho hoje, não sei se vai hoje, mas pode ser que vá, quem sabe, né? Espero que vocês estejam bem neste momento desse vídeo, com saúde. Então vamos que vamos, porque assim, gente, a gente tendo saúde, o resto a gente corre atrás, não é verdade? Já botei meu jornal, tá vendo, gente? Já botei, eu gosto de assistir, já falei com vocês, né? Eu boto na SBT. Aí eu tô querendo tomar um café, gente, mas eu não queria biscoito. E amor de novo, gente, me largou sem pão. Ontem ele veio correndo. Ai, gente, que legal. Eu amo essa fruta, gente. Abacate. Eu amo de paixão. Eu ganhei ontem, é de uma irmã lá da igreja, deu. E, gente, eu comi três abacates, vocês acreditam? Comi três abacates assim, ó, de vez. Fiz vitamina, agora ficou esses doisinhos. Esse aqui já tá bem maduro. Esse aqui eu acho que eu vou fazer daqui a pouco. Mais vitamina. Eu gosto muito, gente, de partir ele no meio e botar açúcar e comer com açúcar. Aqui tem umas roupas de Heitor que tem que lavar. Gente, eu já botei na minha cabeça, eu não vou lavar mais roupa essa semana. Ei! Sai daí! Mamãe já falou que você não pode ficar aí. As crianças já foram pra escola, foram agora mesmo. E tem mais louças aqui, ó. É isso, meninas. Eu vou fazer um cafezinho. Vou fazer um cafezinho. Tem o resto de leite aqui que eu fiz pra Iago. Vou deixar aqui que eu vou tomar com café. Tô de pijama ainda, menina. Vocês acreditam? Tô de pijama. Meu dia vai ser assim, gente. Simplesinho, né? E vou gravando pra vocês. Meninas, vocês já visualizaram o último vídeo, gente? Eu tô postando um vídeo, gente. Desde que eu comprei o celular, eu já postei 3 vídeos já, gente. 3 vídeos. Vocês indicam pras coleguinhas. Você, ó, tá assistindo um canal legal, o canal da Maroca. Ela é meio maluquinha, sabe? Mas ela é uma mulher de Deus. Vou pegar mais açúcar. Aí vocês indicam, gente, compartilha, tem bastante likes, eu observo que vocês estão sempre junto comigo, vocês não me abandonam. Meninas, hoje amanheceu, chovendo, olha, gente, a roupeira que eu lavei ontem à noite. Lavei muita roupa, falei comigo com Deus, não vou lavar mais roupa essa semana.
Não vou, porque eu tinha lavado de Heitor, né? Vocês viram no vídeo aí. E agora ela veio a nossa. Aí, gente, amanheceu chovendo. Você quer romper, filho? Tem que botar um sapato no seu pé, que o chão aqui tá frio. Meu Deus, comendo esse negócio com perigo. Olha, gente, vocês vão conhecer agora Heitor. Daqui. Olha. Viu, gente? Viu? Ó. Ó, ó, ele vem pra cima de mim. Aqui o cavalinho, brinca com ele. Ó, brinca com o cavalinho. Aí, gente, ele não vai esquecer não. Enquanto ele não esquecer totalmente em paz. Aí amanheceu chovendo. Aí eu falei assim, ai meu Deus, que tempo feio. Olha só, gente, clareando já pra lá. Ó, como é que Deus é. Por ali tá querendo aparecer um sol. Tá vendo? Esse é nosso Deus. É nosso Deus, é. Meu Deus é Deus de milagre, Deus de promessas, caminho no deserto, luz na escuridão. Esse é quem tu és. Tá aí, tô chorando. Meu Deus é Deus de milagre, Deus de promessa, caminho no deserto, luz na escuridão. Canta com mamãe. Esse é quem tu és. Meu Deus é. É? Vou até tirar, que tá de pijama. Valeu um pouquinho, menino. Só atender minha cunhada, tô voltando. Meninas, minha cunhada veio aqui, a gente tomou café. Eu parei de filmar, que ela tava vindo subindo de pijama, então ela não sabia que eu tava filmando. Aí a gente tomou café. Eu e ela. Minha sogra também subiu, mas ela teve que sair e ela nem tomou. As garrafas passavam por aqui. É, meninas, aí o que acontece? Eu vim cá na sala. Porque as crianças foram pra. As crianças foram pra escola e largaram a televisão ligada. Aí eu vim aqui, né? Olha, gente, ontem as crianças dormiram na sala, olha. Deixa eu colocar o flash pra vocês verem. E aí o que acontece, crianças? Eles dormiram aqui na sala. Ficaram até tarde vendo desenho. Coisa que o pai deles não querem, mas eu peguei no sono, gente. Porque, gente, eu tô com os caroços embaixo do braço. Gente, mas tá doendo tanto. Eu tô achando que... Meu rosto não repara, não. Meu rosto é pomada que eu coloquei. Eu tô achando, gente, que é furúnculo, né? Que tá querendo dar. Três carocinhos. Mas eles doem muito, né? Olha lá, eu tô tombando a cadeira. Eles doem muito. E, gente... Aí tá bom, voltando ao assunto, aí eu vim aqui desligar a televisão, porque as crias dormiram aqui, e hoje de manhã eles acordaram cedo pra ver desenho, viram o desenho e foram pra escola. Aí eu fui desligar a televisão. Gente, olha o que eu encontro aqui, que fofinho, gente. Olha, gente, o que, que é isso aqui? Meu amor deixou pra mim, meu love deixou pra mim, gente, gracinha. É muito bom, né, gente, quando lembra, ele foi trabalhar, ó, e deixou... Eu levei um susto, ó, a letrinha dele de manhã, eu nem sabia que eu ia vir pra cá pra arrumar essa bagunça, com certeza, né, e eu passo a maioria da parte do dia mesmo aqui na sala com as crianças, ele foi, deixou aqui, ó, a letra dele, ó, Feliz Dia dos Namorados, eu te amo muito, e é o amor da minha vida, gente, desde o primeiro momento que eu vi, desde o primeiro olhar, meu coração já tinha certeza que seria ele. Gente, a televisão parou. Não posso nem fazer uma declaração pro meu amor. A televisão parou de falar. Eu acho que é Heitor que tá mexendo. Meninas, que a minha vida tá muito corrida. Ó, olha aqui, criança. Olha, gente, o perigo, olha. Ó, ele tirou da tomada. Olha lá, ó. Tirou a TV da tomada aí, ó. E botou no carro. Heitor, não pode. Gente, mas a culpa não é dele, entendeu? A gente tem que colocar uma tomada. Eu tô querendo colocar uma tomada aqui nessa parede, mas lá em cima pra ele não ficar mexendo. Olha, gente, olha. Não é a primeira vez que ele faz isso, Heitor. Não. Não pode. Toma. Isso aqui é repelente. A gente fica sem saber o que dá. Pronto, toma. Ele vai jogar fora e não liga. Olha só. Tirou a televisão do ar, gente. E é assim, gente, desde a primeira vez que eu vi, sabia que era, ia ser ele o amor da minha vida. Então, quando Deus prepara, é diferente, né? Lutas passamos, provas passamos, mas o importante tá o menino ali.
importante é passarmos juntos, né? E unido, né? E é isso, gente. Desejar um feliz dia dos namorados. Amor, te amo muito. Amei, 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 amei. Você sabe que você é a razão da minha vida. Te amo, te amo, te amo, te amo. E não canso de repetir. Eu te amo. Sufi a música. É o quê, menino? Pega ele, gente. Acho que já tá querendo dormir já. Já lanchou a bananinha dele ali, tá vendo? Lanchou banana, geleia e aveia. E agora eu vou botar ele pra dormir. Até daqui a pouco. Comendo esse docinho, né, que meu amor largou pra mim. Sabia que é o meu preferido, gente, da Nestlé, é o soufflé. Eu amo. Então, gente, comendo esse docinho, vamos pegar na labuta, porque dia dos namorados a gente também trabalha. Ainda mais, né, quando o amor não tá em casa. Aí mesmo que a gente trabalha, pro tempo passar rápido e o amor chegar logo, né? É isso aí. Eu vou fazer o quê, ó? Peguei aqui minha vassoura. Muito bom. Vou passar no túnel, gente. Vai escurecer. Peguei minha vassourinha e vou fazer sabe o quê, gente? Esqueci de ligar o flash frontal. Vou começar aqui pela sala, tá vendo? Vou começar aqui por essa bagunça. Vou dobrar essas cobertas. Gente, eu tô querendo muito mudar a estante de lugar. Sempre quando chega o inverno, quem me segue sabe que eu sempre boto a estante naquela janela. Já falei com vocês que eu quero botar de novo. Porque também, gente, pra Heitor passar ali, tá vendo? Eu deixo ele aqui na sala, às vezes eu vou pra cozinha, ele quer ir atrás de mim, fica gritando aqui na sala. Grita muito, aí eu quero tirar a estante dali pra ver se abre espaço pra ele passar. Se bem que agora vai ser mais perigoso, né? Porque eu vou pensar que ele tá na sala, ele vai já tá no banheiro ou nos quartos, futucando. Vocês acreditam que ontem ele botou a mão no ventilador? Gente, não deu um pio, não chorou. Só vi o barulho, aí quando eu vim pegar ele, ele começou assim, bater a mãozinha, balançar a mãozinha. Gente, ele tá muito perigoso, muito. Então, o que eu vou fazer, meninas? Vou abrir aqui e vou ver se eu consigo... Gente, é muita coisa. Eu tenho que dobrar e tenho que arrastar esse sofá. Mas eu vou ver se eu consigo agora fazer isso. Ele dormiu, ó. Lá fora o sol saiu. Tô secando minhas roupinhas. Vamos que vamos. Daqui a pouco o Maria chega aí também. A gente tem que fazer o almoço. Tá? Ver se eu consigo mudar aqui daqui a pouco. Agora, né? Beijo. Tá? Daqui a pouco. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I...
Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Tá vendo? Assim, minhas crias já estão aqui, ó, aprontando. Heitor acordou, o Iago tá brincando aqui com o violão. Aí ficou assim, ó, eu tô sentada aqui, tão cansada. Porque, gente, aquela estante ali é muito pesada. Gente, ali tinha dois vidros, um vidro aqui, outro vidro aqui. Aí ficou, aí esse aqui eu mesma quebrei. Essa aqui ficou assim, né? Ficou uma aqui. Tá, a Miris ontem aqui em casa brincando com o seu Iago, quebrou o vidro, mas tá bom. Eles são demais. Minha cunhada, quando se junta com as crianças, parece ter a mesma idade. Aí ficou assim, gente. Aí ficou espaço assim. Aí aqui eu botei... Tá vendo? Deixei tudo no alto, olha. Os porta-retrato. Aqui aí tô com o Thiago, olha. Gracinho. Aqui aí tô com os dentes abertos. Dente não, gengiva, né? Aí aqui os meus três. E aqui é Iago. Iago com o Thiago. Tá? E não tem foto minha aqui. Maria fala, mãe, bota foto sua. Vou colocar. TV não tá querendo pegar não, Iago. Ah, tem que botar senha. Cadê, Iago? Pega o controle lá. Aí agora tem alguém aqui já plantando. Ai, eu... Ah, pegou. Aí ali ficou outro sofá, tá vendo? Aí ficou ali, tá com as coisinhas ali, que é os brinquedos deles, que eu vou pegar o colchão, depois eu, mais tarde vou fechar a porta, botar o colchão aqui no canto, aí boto os brinquedos pra ele brincar. E é isso, gente, ficou assim. E agora ficou espaço ali, ó, tá vendo? Pra Heitor passar lá, é o colchão que eu deixei ali pra me tirar daqui a pouco. Aí ficou espaço pra Heitor ir pro corredor. Tá bom, meninas? Então é isso. Eu faço essa mudança, gente, todo ano. Sempre quando o tempo fecha um pouquinho, eu vou lá e faço essa mudança. Troco a estante de lugar. Tá, meninas? Agora eu vou dar comida às minhas bênçãos. Tá bom? Daqui a pouco eu volto. A gente passa, meninas, um tempão pra arrumar as coisas. Olha a situação dessa sala. Olha, gente. As crianças brincando, olha. Iago e Heitor, olha, gente. É assim mesmo. Tô aqui assistindo Terra Nostra. Eu já assisti... Eu gosto muito do Cravo e Rosa. Mas como o tempinho tá tão gostosinho, tô aqui deitada. Deitada com o Heitor. Tô aqui deitada com... Tô deitada assistindo e eles estão aqui pintando. Aí sabe... Aí sabe o que a Iago vira pra mim e fala? Mãe, arruma essa sala, mãe. O que tá acontecendo que essa sala tá bagunçada? Tô falando com ele. Já estava arrumado quando ele chegou da escola. Ele e o irmão dele que fizeram isso aí, ó. Que bagunça. Oi. Até a mochilete dele tá jogada lá, ó. Olha lá. É isso aí. Olha só. Pega o metrô, gente. Pula. Ai, gente. Eu não aguento isso, não. Olha só. Olha, foi embora. É minha vida, sabe? Essas crianças são minha vida. Não sei o que fazer da minha vida sem meus filhos. Então, meninas, eu acho que eu vou encerrar esse videozinho aqui, né? Ficou bem grandinho. Aliás, ficou pequeno. Fiz pouca coisa hoje. Mas agora já são 3 e pouca. Agora é pra, vou fazer café pro meu marido. Daqui a pouco ele tá chegando. Né? Dar o carinho a ele nesse dia. Vai chegar cansado. E é isso. Ainda vou, gente. Ah, ainda vou limpar a igreja. Meu dia corrido, ainda vou limpar a igreja. Ele vai chegar do serviço e a gente vai lá limpar a igreja rapidinho. Aí passa na padaria, compra pão, toma café e volta pra igreja. Ai, meninas, não é fácil não. Mas tá bom, Deus é fiel.